Como é que é, pessoal? Daquela Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Magic no canal, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial, arredores e freguesias, tudo. Amigos, mais um episódio, segunda divisão, o Silvio já vos tinha dito, e presenciei-vos com uma derrota no último jogo. Tive aquele desabafo, aquele jogo de sexta-feira, que o vídeo só saiu no sábado, tive aquele desabafo. Obrigado a todos, mesmo no fundo. De coração, se usou todas as mensagens e de facto é bom sentir que muitos de vocês, a maioria do pessoal, isto é, não é a maioria, mas há um grande número de facto de que assistem aos vídeos do Sils e conseguem sentir as coisas como o Sils também as sente. E então as vossas palavras foram muito importantes, amigos, serão muito importantes. Porque de facto dá uma força enorme para levantar a cabeça e continuar a tentar produzir o melhor conteúdo. Muitos de vocês, se eles não interessa se ganhas, perdes, isto, aquilo, claro que se eles gostam mais de ganhar e sente-se melhor a ganhar, isso é mesmo de mim, que eu não gosto de perder nem a feijões, mas toda a gente é assim, acho eu, um bocadinho. Mas os resultados vão aparecer, amigos. Esta é uma fase menos boa. Não sei se vai continuar por muito tempo, se não vai. Mas obrigado a todos, principalmente pela compreensão. E também muito obrigado àqueles que, de facto, deixaram uma mensagem de apoio. E se calhar vocês não têm noção do que é que essas palavras, às vezes, têm. Da maneira que têm feito. Porque tem muito, amigos. Tem muito. E conta muito para mim. Não são só... não pensem que estão a escrever para o boneco, porque não. Estão a escrever para mim, se ele está a ler. E de facto estou a sentir e consigo, vocês conseguem transmitir nas vossas palavras bons sentimentos, bons feelings, de facto podem me dar energias para que o Sils consiga melhorar e ou passar esta fase um pouco menos positiva. Vá, amigos, agora vamos me concentrar aqui no jogo. A eliminação está um bocado diferente, amigos, mas vai estar a melhor nos próximos vídeos, penso eu. Depois vocês verão. Entretanto, muitos de vocês disseram, se traz a equipa portuguesa, tu sabes, faz-te melhor que a equipa portuguesa. Amigos, eu disse-vos, e era certo, que ao apostar noutra divisão, ia passar um pouco mal, até porque estamos num patamar em que é muito exigente, segunda e primeira divisão são muito exigentes, e se eu estava habituado, e só habituado, a jogar com a Liga Portuguesa. Mas a adaptação até correu bem, os primeiros jogos correram bem, depois é que começou a parvalhar, mas acho que foi mais por mim, não tanto por equipa. No entanto, o Sils vai voltar aqui com a equipa portuguesa, aquele 11 mais forte que o Sils vos falou, das cartas que eu consegui, claro, adquirir. Então, vamos a isso. Eu dificilmente irei fazer upgrades aqui nesta equipa da Liga Portuguesa. Eu, se calhar, investir, é mais fácil, se calhar, investir numa equipa, na equipa da Liga Inglesa, e é isso que vamos tentar. Vocês têm deixado dicas, continuem a deixar, ou se eles têm ido ver os comentários e quando vou à procura de jogadores, vou sempre basear também naquilo que vocês dizem. É que uma equipa da Liga Inglesa muito parecida à que o Sils tem, claro, eu não tenho o Alexis Sanchez, não tenho o William, mas este meio campo é igual ao meu, tirando aquele Gundogan e o Mkhitaryan. Não sei se calhar compensa, amigos, vendê-los. Aquele Mkhitaryan e Gundogan, se calhar, é interessante, se os trouxe, é novidade, né, ao fim e ao cabo, mas acham que é melhor se os vender nos dois e se calhar comprar outros jogadores para a Liga Inglesa. Vocês podem deixar essas dicas mesmo, dizendo que querem que se os venda aqueles dois, Gundogan e Mkhitaryan. São jogadores que são caros, não são assim tão bons, mas pronto, se quis trazer aquelas novidades, é claro, se gostavam de trazer Ibrahimovic, mas não tenho coins para isso, mas pronto, fica no vosso critério, amigos. Conforme o feedback vosso, o Sils vai fazer as situações. Vamos embora. Agora, se vai tentar é aqui, concentrar-se no jogo, que é aquilo que tanto gosta de fazer, que é jogar este FIFA. Vamos ver como é que corre hoje o jogo, amigos. Se o Sils volta de novo às vitórias, que já me fogem há bastante tempo. Olhem Ruiz. Caetan, bola para trás. Layune. Aí, porquê que o Brian foi-se pôr à frente, amigo? É bem. Coutinho, bola para Ramírez. Isso? Galerinha muito forte, amigos.
Ah, sério? Estava a ver que tinha um passo para ele. Aí eu não tenho força. Fora de jogo. Bem trabalhado ali em termos defensivos, amigos. O Silas, acho que é o primeiro vídeo que faço também com esta cadeira. É a minha nova cadeira, amigos. Vocês também não estão. Se são tipo aqueles que ficam muito atentos a tudo o que se passa às vezes à volta da webcam, vocês não têm muita coisa para mostrar, mas a cadeira pelo menos aparece sempre. Acho que é o primeiro vídeo que faço, já fiz a última live, já fiz com esta nova. Vamos embora, Brian! É isso, Brian. Bem miúdo, bola para Gaetan. Muito fácil desarmado por Bellerin. Coutinho! Deixa! Bem defendido! Casillas! Por aqui na direita, muito bem! Grande passe de Casillas! Bola para Carrilho! Mete já em velocidade! Jonas! Linda Carrilho! Mete outra vez em Jonas! Joga-se muito! Cruzamento! Aí, a sério, não era para aqui que eu queria mandar, amigos! Mas bem, foi uma jogada bonita, ao menos! Olha o Alexis! Ai, que perigo, mas que perigo, que perigo, que perigo. Bem, Danilo! Enorme! Bem, Jonas, João Mário. Ah, grande corte! Grande, grande, grande corte! Alexis! Bem! As ilhas, bem jogado, Sils. Bola aqui para Gaetan. Jonas. Aí, a sério que ele cortou a bola. Mas não é par de nenhum, não é? Mas não é par de nenhum. Bem, Jonas. Isso. Bola aqui para Carrinho. Carrinho! Que perigo, amigos. Oh God! Comando ali de pé esquerdo! Ganhou um jogo com uma bola de cabeça, meu! Olha Alexis! Jogador chileno que vai estar na Taça das Confederações! Juntamente com Portugal, o Chile! Perigo! Que perigo, amigos! Tira Brian! Ah, não, não, por favor! E a bola bateu ali num, meu. A sério, bora, Brian, Maxi. Jonas, bola 3 para João Mário. Isso, não há para o jogo, isto não. Ai, o goleiro entra, mas eu não acredito, Otamendi em cima da linha, não acredito. Deixa. É isso, vai o miúdo. Vai buscar Jonas! Oh, já merecia, meu! Como é que aquela não entrou? Mas esta acabou com calma, e quando se consegue ter calma, as coisas acabam por acontecer. O que acontece muitas vezes é a frustração das coisas não acontecerem naturalmente, não acontecerem. Depois de uma, duas, três, quatro tentativas, a frustração pois invade-me completamente e... Ai Jesus, que perigo! Maxi! André Carrillo. Bem, João Mário, bola para Brian! Para Jonas! Isso, bem jogado! Bora Danilo! Bora máquina! Vai buscar 2-0, amor! Danilo voltou, amigos, aos golos! Eu não sei o que é que ele fez ali com a defesa, mas fez um grande buraco. Eu não sei se ele pensava que o Danilo era lesma, porque deu espaço para o Danilo correr e o Danilo correu. Ele, de facto, não é um velocista e tanto que ali Otamendi acaba por o alcançar, mas eu consegui ali muito bem enganar Otamendi. Ai, miúdo. Ter a posse de bola agora, então o intervalo era importante que não deixasse ele reduzir o resultado. Messi medo.
Não se medo, que defesa do Casillas, mais um erro meu defensivo. Nossa, se tu melhorares a tua maneira de defender, certamente vais conseguir melhores resultados. Jonas. Não? Não? Bem, Danilo. Koscielny. Jardel. Tira! Grande Jardel. Jonas, bem, miúdo. Gaetan. Ruiz. Bem, Brian. Bola para Jonas. Ah, estava ali já a tentar armar o remate, amigos. Daniel Sturridge. Coutinho. E consegue, merda. E consegue. Eu fechei-lhe bem os caminhos, amigos. Ah, eu fechei-lhe bem os caminhos, mas Coutinho é de facto um desequilibrador nato e... Olha aqui, amigo. Consegui fechar com o Danilo, mais um, depois dois à sua frente. E depois apareceu o Semedo a fazer também na ajuda e, de facto, Coutinho a pôr a bola pelo buraco da agulha. A reduzir. Vamos ver o que é que isto vai dar, amigos. Era importante não sofrer na... Deixar o 2-0 para a segunda parte, não quer dizer assim grande coisa, mas... Gaetan. Maxi! Quase, quase, quase. Olha o perigo. Coutinho. Ah, não, não, não. Mais ressaltos não, por favor. Coutinho! Ai, Jesus, que sorte agora. Tanto azar, tanta sorte. Bora. Está feito, amigos. Primeira parte está feitinho. Posse de bola não é aquilo ideal, não é? 55%, 45%. Está um jogo equilibrado. Ele ia ter mais um remate à baliza que o Silvio, mais dois em termos gerais, mas em termos de jogo em si, sinceramente, não mereci. Se calhar o 2-0 era muito injusto para a equipa adversária. 2-1 é mais, mas no futebol a gente tem que ser eficazes. Olha o João Mário. Deixa-o ir, deixa. Deixa-o ir, deixa. Besta. Chuta. Vai buscar Jardel no cantinho. Finalmente um pouco de sorte, amigos. Pá. Estava a ver. Sorte aqui, Brian a tentar cheio. Sai. E Jardel, com muita calma, ali conseguiu fazer o 3-1, muito importante, entrar na segunda parte e marcar logo um golo, ficar na frente do marcador. Jonas, Danilo Pereira e Jardel a serem os autores dos golos. Coutinho para a equipa adversária, ele provavelmente já está a engendrar substituições. E esta pausa deve ser mesmo para isso, vai meter aí duas ou três máquinas para tentar dar a volta ao resultado. Catalunha, Catalónia. Há a Catalunha, agora a Catalónia, nunca ouvi falar, velhotes. Perdão. Será ou foi à casa bem? Também foi à casa bem. Não, foi mesmo para a missão. Remy e Douglas Costa, sai Héctor Bellerin e Moreno, amigos. Alberto Moreno, deve ter mudado tática tudo, amigos. Este velhote não está aqui para brincar e o Silva vai se pôr a pau, ou então a coisa pode muito, muito bem correr mal. Ah, não faças falta. E se ele agora vai virar câmera, se ele só tem que controlar em termos emocionais a situação. Bem, Layun, bola para Brian. Ruiz. Cruzamento do Brian Carrilho! Koscielny! A impedir que Carrilho marcasse. Brian? Cruzamento que sai mal. Layun, muito bem. Ah, sério, Maxi. Coutinho. Vai daqui, meu. O Mário? Brian? Ui, não, não, por favor.
Bem defendido. Penalti. Fuck that. Isto pode ser um recomeço, uma pressagem completamente. 60 minutos, isto vai ser muito complicado. Ah, eu quase defendia. Puf, amigos. Acertei muito sítio. Lancei-me tarde. Culpa minha. Casillas defendia, este era lindo. O gajo caía já por terra. Ora, se continuasse a fazer o teu jogo, vais marcar mais gols. Porque sofrer, também dificilmente não o vais sofrer. Por isso, se queres ganhar, já não. O acontecimento não pode fazer destes erros. Aquele penalti é um bocado discutível, mesmo assim, amigos. Sinceramente. Aí. Oh, shit. Oh, shit. Casillas, vale-me Casillas, amigos. Como é que ele aparece ali, mano? Oh my god. Ah, para a frente, meu. Não briguei comigo, meu. O quê? Ai, é que roupa. Isto é sempre assim. Ui! Ai, Jesus, que sorte. Falhou o penalti. Oh my god, este jogo não é de verdade. Amigos, eu não quero, sei. Nunca vi um jogo assim. Dois penaltis. Ai, senhores, meu! Tira a bola da Isa. E chega! E chega a bola, meu. A bola vai ser para eles, meu. Foi o que pus na pausa. Oh my god, amigos. Que é isto? Bem, Casillas. Bem, Gaetan. Bem, Casillas. Casillas está sendo algum dos melhores. É importante ter um Casillas assim. Em boa forma. Bem jogada? Bora, Carrinho. Bora, Carrinho. Temos de ter bola agora. Anda, Carrinho. Oh, merda, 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 merda. Bem lá, Yuno. Bem, isso mesmo. Mas aquilo não era penalti, não, amigo? Vocês sofrem comigo, né? Sofrem comigo. Nós acreditamos, amigo. Nós acreditamos. Bem jogado. Bora, Jonas. Ui. Carrinho! Acerta na baliza, banhote. Fuck! Podia ter feito melhor. Deixe. Não dás tanto espaço. Ana Danilo, isso, miúdo. Ah, cala-te. Mais defensiva. Aí, a sério, Brian. Ao menos isso. Pô, o Ramírez é uma máquina com este meio campo. Fuck, meu! Fico maluco com isto! Deixa. Ei, eu fiz fake, amigos! Eu não acredito nisto. Ah, não faças falta. Isso, mesmo que é isso. Anda, Gaetanzito. E este Douglas, posto é muito rápido. Agora bora, equipa, defende, por favor. Bem jogado, Zils. Não que seja para ter posse. Aí, a sério, Jonas. Eu não chutei, amigos. Eu não fiz nada. Eu só dominei a bola. Quis
tirar a fucking da bola. Jonas! E a bola não entra. Isto é inacreditável. Isto é um filme de terror. Isto não é futebol. É um filme de terror, amigo. Ah, era lindo. Não, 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 não. Se finalmente, meu. Que jogo sofrido, jogo maluco, tem de ser sempre assim, amigos. Voltamos às vitórias, voltamos com a Liga Portuguesa e, de facto, tivemos também muita sorte neste jogo. É um facto. Apesar, muita sorte também. Precisamos muita sorte também, porquê? Porque, de facto, ao mesmo tempo também temos muito azar, amigos. Dois penaltis, a maneira como os penaltis são. O do Ruben Semedo, então, é ridículo. Não sei, amigos, não sei como é que vocês avaliam. Danilo Pereira foi melhor em campo, Jonas logo a seguir. O Cazares, apesar de ter feito boas defesas também, aparece ok em terceira posição. O lugar dele, Sturridge. Olha como é que ele acabou o jogo. 3-4-4. Hã? 3-4-3. Ele acabou com 3-4-3, amigos. Estão a ver a tática que ele usou? Está brutal, não está? Bem, feitinho, amigos. Vitória, ao menos isso. Jogo equilibradíssimo, apesar de o Sul ter aqui bem mais posse de bola. Voltamos a ter pontos, é importante nesta segunda divisão, pelo menos que não deixemos a segunda divisão, amigos. Não vamos alastrar o mau bocado. O Sousa não mostrou a equipa da semana, mas deixa lá ver aqui, muito rapidamente. Equipa da semana, é jogadores, é de ligas que ainda continuam a decorrer. Temos aqui a Liga Brasileira, Liga Norueguesa, e do Rosenborg e por aí fora. Amigos, obrigado a todos pelo excelente feedback no último vídeo, pela força que vocês deixaram. Vamos embora deixar também neste aí um likezão magnífico. Parece que as vitórias voltaram. Obrigado pelo tempo que vocês esperem também aí a aturar o Silso. Já sabem que isto, se vocês, não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui.